Galera, estamos de volta aqui com mais um vídeo mostrando miniatura direto das lojas. Olha aí a quantidade de Hot Wheels, hein? Tem bastante Hot Wheels. Bom, galera, se vocês não conferiram aí os últimos vídeos do canal, aonde eu compartilhei com vocês no shopping vários carros, escala 1x1, né? Carros antigos, né? Dá uma conferida porque os vídeos ficaram bem legal, beleza? E galera, olha aqui, nós temos aquela gaiola, né, formato de caixa, lotado de miniaturas. Inclusive o meu primeiro Hot Wheels eu achei foi assim, galera. Isso que é sorte, é você revirar isso aqui, ó, e achar o seu super, galera. Isso que é sorte, tá bom? Eu achei, e porém aonde eu achei era bem maior. Ixi, dava umas 4 disso aqui, ó, e até lá na frente. Era muito grande mesmo. E por incrível que pareça, quando eu achei meu primeiro super, ele custava apenas 5 reais, 5 e pouquinho, né? Mas vamos lá, galera, vamos dar uma conferida aqui nas novidades. Parece que tem bastante novidade aqui. Olha, eu já mostrei pra vocês aqui no shopping várias miniaturas aí nos últimos vídeos, mostrando miniatura direto das lojas. E agora a gente vai dar uma conferida aqui nessas miniaturas. Bora comigo? Vamos revirar isso aqui? Vamos começar desse lado aqui? Vamos começar desse lado que tá mais vazio? Deixa eu ver aqui. Olha, nós temos aqui a Ford Raptor. Essa aqui eu já peguei uma, tá muito bonita, tá top demais. Galera, tá chegando o Dia das Crianças, então tá lotado de Hot Wheels nas lojas, né? Olha que bacana, olha. Esse aqui o Edu já garantiu aí pra Collection. Vamos, eu vou fazer assim, eu vou pegar daqui e vou jogar pra lá. Não tem nem pra onde, né? Você tem que fuçar, né? Você tem que enfiar a mão aqui dentro e dar uma conferida. Olha aqui que bacana. No último vídeo eu mostrei pra vocês. Vamos ver aqui se a pintura tá ok, tá bom? Vou deixar separado. Vou deixar separado aqui, ó. E depois eu vejo se tá ok a pintura. A combinha super aí, ó. Não é Kombi Super, beleza, galera? A Kombi da Maestro é a que eu falei pra vocês que eu tive no shopping. E no meio de vários carrinhos da Maestro, eu consegui achar só uma, tá bom? Então eu quis dizer que parece Super, né? Porque é difícil de achar, né? Foi difícil de achar. Olha esse carro aqui, ó. Esse carro aqui eu achei ele bacana. Porém, já falei pra vocês que eu não peguei essa primeira versão. Justamente porque a carroceria é transparente, né? É tipo um acrílico, né, transparente. Então eu acho que vai ficar mais legal aí pra criançada se divertir, né? Mas quando sair com outra cor, eu vou garantir pra Collection 5, tá bom? Vou garantir. Tem aqui o carro robô, né? Eu acho que se você colocar ele em pé em cima de algum espaço assim pra enfeitar, fica legal. Mas é um carro robô. Tem aqui também uma caminhonete de rally que tá super bacana também, tá bem legal. A van eu sempre deixei passar, tô quase levando uma pra casa, viu? Olha aqui, ela é bonita. Ela é bacana também, mas sempre tô deixando ela passar. Tem esse aqui que eu nunca mostrei pra vocês. Na verdade, eu só vi pelo YouTube a galera mostrando. Nós temos aqui esse veículo. Eu não me lembro de ter mostrado, tá bom, galera? Mas tem aqui uma moto aqui com 3 rodas, não sei falar o nome disso. E é um carro mais antigo, tá bom? Eu não gosto do modelo do carro, tá bom, galera? Eu não gosto, então por isso eu vou deixar, tá bom? Ó, HW Exóticos, hein, galera? Esse ano a gente não se preocupou com a coleção HW Exóticos, né? Esse ano eu não fechei, mas tem esse Porsche aqui que tá muito bonito. Tá bem legal. Tem aqui o caminhão de lixo. O Edu pegou, acho que só o primeiro, né? Depois não pegou mais. Vamos ver aqui o Fusca. Já mostrei pra vocês. Ó, tem um carro aqui que é no mesmo estilo do Fusca, né? Repara pra você ver, são carros icônicos, né? Tem roda grande atrás, é todo encolhido, né? É tipo no estilo do Fusca, né? Parece aqueles carrinhos de desenho animado, né? Bem diferente, né? Aqui, mais um desse aqui. Eu vou deixar separado pra me ver se a pintura acabou. Porque o último eu não levei pra casa, porque a pintura não tava legal. O ônibus tá na área. O ônibus tem bastante. Eu até gostei do ônibus, galera, mas eu só não agrado muito do tamanho, né? Porque eu acho que o ônibus teria que ser maior até do que a caminhonete, né? Mas se tratar de miniaturas, né? Honda Civic, olha aí, galera. Honda Civic tem bastante agora, hein, galera? Show de bola. Tá vendo, galera? Às vezes, até demorou para chegar as miniaturas nas lojas americanas, né? A gente pode observar que em muitos lugares já saíram essas miniaturas e demorou chegar, né? Mas, assim como chega em outros lugares, às vezes não chegou aqui pra gente, né? Então, eu estava aguardando chegar aqui.
tá bom? Assim como muitas pessoas também devem estar aguardando chegar as novidades, né? Então tem bastante novidade aqui sim, tá bom? Eu não vou chegar aqui e falar pra você, ah, só miniatura repetida, nossa, olha aqui, tempo da caverna, miniatura lá da época da minha vovó. Eu não vou falar isso porque, infelizmente, chegou atrasado pra gente aqui, né? Mas a gente tava esperando muitas novidades, a gente vai levar aí pra coleta, né? Olha que show. Acredito eu que você aí do outro lado da telinha também, às vezes não pegou uma grande quantidade de miniaturas que a gente está mostrando aqui, né? Então tá aqui, galera, ó. Caminhãozinho eu deixei passar sempre que eu vi, não peguei. Esse carro aqui eu tô deixando passar por enquanto porque tá chovendo ele, né? Tá chovendo. Esse aqui eu quero repetir. Vale a pena repetir, até porque eu fiz a minha modificação, né? Eu fiz aqui os detalhamentos de farol. Então eu quero pegar outro para me fazer também, mais detalhamento. Esse Jeep eu quero, tá chovendo ele. Não precisa se preocupar, tem bastante. Olha aqui, ó, só aqui a gente já achou dois, né? Dois Jeep aqui também, bem legal, né? Olha, galera, tem muitas miniaturas, galera. Eu lembro que eu tava com meu filho era pequenininho, né? Ele nem alcançava isso aqui, ó. Ele era pequenininho. Na verdade, ele alcançava, né? E eu achei o super. Aqui, assim, mexendo do nada, eu achei. Quando eu vi, era um super. O meu Porsche. Meu primeiro Porsche, né? E por incrível que pareça, eu achei o super e coloquei na cestinha. Quando penso que não, o Edu jogou ele aqui dentro. Só que, por minha sorte, como ele era pequeno, ele não alcançava isso aqui direito, ele deve ter feito assim. E aí, eu olhei na cestinha, não tava o super. Aí eu vi onde ele tava, onde a cestinha tava. Eu cheguei aqui na beira, achei o super de novo. Então, achei o super por duas vezes, né? Num vídeo só. Ai, ai. Complicado. Mas a emoção de você achar o primeiro super é muito bacana, galera. É muito bacana. Portanto, que eu ia trocar com meu amigo Thiagão. Mas eu acho que o fato da gente ter o vídeo registrado, né? Ter sido o primeiro carrinho, eu falei com o Thiagão. Leva mal não, mas eu não vou trocar, Thiagão. O bom é que ele compreendeu, né? O meu ponto de vista. E eu não troquei o super. Eu acho que quando você acha um super, por se tratar de uma miniatura difícil de encontrar aqui no meio, se é que chega aqui, né? Porque muitas das vezes ele não chega aqui, galera. Ele não vem parar aqui, né? Ele sai da caixa. Tá bom? Infelizmente, né? Isso acontece e não adianta a gente brigar por causa disso. Sempre vai acontecer. E esse tipo de atitude vai corromper mais e mais pessoas, tá bom? Então, tipo assim, se eu quero um super, eu vou ter que entrar em contato com um trabalhador da loja e tentar abrir uma caixa para mim poder pegar o super, tá bom? Então eu vou ter que me corromper, né? Eu vou ter que entrar na onda, né? Mas o meu pai me ensinou a não ser igual às pessoas, tá bom? Se as pessoas fazem isso, façam pra lá. E eu fico aqui. Vou achar meu super aqui. Você quer ver? Vamos achar meu super aqui? Então vem comigo, galera. Vem comigo que a gente acha assim. Tá bom? Então tá aqui. Tava com essa caminhonete na mão aqui. Não mostrei a caminhonete. Olha que bacana. Show de bola. Essa tá bonita, viu? Eu gosto dessa caminhonete. Eu gosto dessa caminhonete. Tá bonita. Deixa ela aqui no cantinho. Vamos passar pro lado de cá? Vou jogar tudo daqui pra lá. A caminhonetezinha aí, ó, tá chovendo essa caminhonete. Eu já vi ela em todos os últimos vídeos meu, tem ela. Olha esse carrinho aqui, galera. Falei pra vocês, tá chovendo dele, viu? Mas o rosa eu já perdi, viu? Eu quero pegar o rosa. Lembrando que eu gosto de alguns carrinhos criados pela Hot Wheels. É de comida, tá bom? Eu gosto. Eu gosto de alguns modelos, mas eu acabo pegando só o primeiro modelo, né? O segundo eu não peguei, que parece que foi o rosa, mas eu queria pegar todos eles pra me presentear a minha esposa, tá bom? Queria fazer isso. Olha aí. Toyota Supra, né? Já peguei um. A van já, ó, foi raptada, viu? Que feio, galera. Não faz isso, cara. Não tira, não cata, tá bom? Não arranca da embalagem, tá bom? Poxa, eu acho que qualquer um, cara, eu acho que até um morador de rua que passa dificuldade deve conseguir sim R$10 para comprar um carrinho, se caso ele quiser um carrinho aí, né? Porque eu acho que o morador de rua vai comprar um prato de comida, né? Em vez de um carrinho. Mas não faça isso, cara, não cata, tá bom? É muito feio. Batalha, soa, vai com garra que você consegue crescer sua coleção sem ter que catar os carrinhos, tá bom? Então não faça isso, não cata os carrinhos. Vamos lá, galera. Ó,
Chevrolet Camaro, esse aqui também tá chovendo ele, hein? Olha. Tem bastante, viu? Olha aqui. Olha esse aqui. Tá chovendo Chevrolet Camaro. E esse aqui, hein, que eu tô deixando passar, galera. Eu tô deixando passar também, tá chovendo ele, olha. Tá chovendo, olha o Camaro, olha. Nossa, olha o Camaro, cara. Poxa, olha aqui, cara, olha que feio. Levaram o Camaro e a van embora, hein? Muito feio, cara. Olha, que tipo de colecionador faz isso, né? Será que é colecionador? Não é, cara. Não pode ser, será? Se for, uma vergonha. Uma vergonha. Além do super não chegar aqui, além disso, a gente chega. Se você quer essa van, né? Por nossa sorte, tem dela aqui, né? Tem dela espalhada aqui, né? Mas se você quer uma van dessa ou quer um Camaro aí, ó, você já tinha perdido, né? Porque alguém já catou ele, né? Mas Camaro tem aqui, relaxa. Tem bastante Camaro, tá bom? Tem muito Camaro. Olha esse carro aqui. Esse aqui eu deixei passar, hein? Eu já deixei passar ele uma vez. Tá legal, tá bacana. Olha, diferente demais, né? Bem colorido, olha. Bem colorido, muito bacana. Galera, muitas miniaturas. Pelo que eu tô vendo aqui, são miniaturas que a gente já encontrou nas outras lojas, né? É, eu acho que deve ter um ou outro que eu não levei para Collection. Eu vou ver aqui o que que eu vou levar, né? A prioridade seria os dois que tá reservado aqui, ó. Na verdade, não são os dois, né? Mas eu vou ver a pintura como é que tá bom? Porque da última vez eu vi e a pintura não tava legal. Este ônibus tá bonito, tá bom? Eu só não levo ônibus, até porque é o que eu falei desse aqui, ó. Tá bom? Eu não levo por causa de tamanho, né? Mas dá vontade de fazer uma coleção à parte, né? Colocar só os ônibus e caminhão. É, por exemplo, se você tem vários expositor em casa, se eu tivesse na parede os expositor, eu poderia fazer uma coleção só de caminhão e ônibus, né? E colocar, né? Tipo assim, ó. Coloca um expositor só com. Apesar que esse caminhão aqui é cônico, né? Ele é no estilo desses aqui que eu mostrei aqui pra vocês, ó, que é esse aqui, né? Aqui, ó, o caminhãozinho, ele é todo cônico, né? É como se fosse desenho animado, né? Como se fosse desenho animado. Aí a vanzinha aqui, ó. A vanzinha tá aqui, ó. Show de bola. Cara, tem bastante miniaturas novinhas. Parece que tiraram agora e colocou aqui, ó. Tá até cheirosa. Tartaruga! Olha aí, galera. Os tartaruga ninja. Eu já vi essa tartaruga uma vez, tá bom? E eu deixei passar. Foi lá na Pernambucanas, né? Agora a gente tá nas lojas americanas. E chegou ela com preço bom, hein? Tartaruga! Que show, hein, cara? Vou fazer a capa aqui do vídeo com a tartaruga, galera. O que que vocês acham? Olha. Foca na tartaruga. Show, hein? Muito legal. Deixa a tartaruga aqui no cantinho. Gostei, o Edu vai gostar da tartaruga, viu? Vamos ver o que mais temos aqui. Velozes e Furiosos, hein, galera? Vou esticar o vídeo mais um pouquinho para vocês. Olha aqui de novo os carrinhos cônicos. Tá aqui junto aqui, ó, os carrinhos cônicos. Vamos ver o que a gente acha mais aqui. Vamos esticar o vídeo um pouco mais. Galera, resolvi sair de casa, mas a minha esposa e meu filho. Né? Minha esposa foi para um lugar e eu fui para o outro. Ó, a van aí de novo. Cataram ela de novo? Não, não. Deve ser a mesma. Né? Deve ser a mesma. Coisa feia, né? Mas acontece, né, galera? Isso infelizmente não tem como combater. É igual barata, velho. Quanto mais você pisa, mais barata aparece. Mas é isso aí, galera. É o que eu tava falando. Eu saí de casa porque minha esposa falou: vamos. Vamos com a gente. Minha esposa foi para o parquinho com o Edu, né? E eu vim aqui. Tá bom? Vim sozinho, gravei vários vídeos para vocês, tá bom? Inclusive vídeos de carros antigos, galera, que tá espalhado pelo corredor do shopping, né? Muito bacana. Show de bola. Eu espero que vocês tenham curtido, tá bom, galera? Olha que bacana, ó. Esse aqui eu também já vi, mas deixei passar. Eu tenho o branco, né? Esse aqui tá muito bonito. Eu já tenho ele na Collection. Tá muito bacana. Cara, muito legal. Já pensou você vai enfiando a mão aqui e acha um super de novo, velho? Isso é que é sorte, hein, cara? Achar um super aqui, ó. Só que a cesta que eu achei um super era bem maior do que esse aqui, galera. Acho que eram uns quatro desse aqui, ó. Era bem maior. Tem noção mais ou menos do tamanho aqui, ó. Olha o tamanho da minha mão. Tá vendo? Isso aqui é muito grande, cara. Isso aqui é muito grande. Mas, aonde eu achei o meu primeiro super, recordo. O segundo super eu achei na prateleira também, igual a prateleira do último vídeo que eu postei pra vocês. Dos últimos vídeos, não sei, mostrando miniatura direto das lojas.
E o terceiro super que eu achei, eu fui no mercado sem celular, sem nada. Fui comprar algumas coisas que minha esposa pediu pra me comprar. E meu filho tinha me falado que tinha Hot Wheels nesse mercado. E eu até não acreditei no meu filho, cara. Vê se pode, o pai não acreditar no filho. Eu falei com meu filho, nunca vi Hot Wheels lá, filho. Não tem Hot Wheels no mercado ABC. Tinha sim. Eu cheguei perto do caixa, na vitrine, tinha Hot Wheels. E logo, de cara, eu cheguei na vitrine, tinha um super. Pedi a mulher pra pegar o super pra mim. Então eu achei meus três super até hoje dessa forma, tá bom? E galera, só tô falando de super aqui porque eu tô cagando pra super, tá bom? Eu não ligo pra esses carrinhos, cara. Portanto que teve um vídeo aí que eu peguei num super. Eu tava falando de super, Quando pensa que não, eu puxei um carro, caiu outro carro. Eu vi esse carro, fui lá e peguei o carro que caiu e coloquei na prateleira. E o carro que caiu na minha mão era um super. O Ellison me falou, a galera toda me falou. Quando eu voltei na loja, ele não tava lá mais não. Olha aqui, esse carro aqui acontece a mesma coisa que aquela caminhonete que eu gostei. Ele é de acrílico transparente, né? Ele é transparente. Mesma coisa. Caminhonetezinha aqui tá bacana para lá. Tá bem legal. Bom, galera, eu acho que eu vou ficar por aqui. A gente vai encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ver ali os carros azuis que eu separei. Que tá ali em cima. Se hoje vai dar para levar para a Collection, tá bom? Mostrei aqui bastante miniaturas, olha, tem muito... Nossa, olha aqui, cara, eu tirei duas Lamborghini de uma vezada só ali do fundo, cara, olha isso aqui. Duas Lamborghini, show de bola. E é isso aí, galera. Se gostou do vídeo, galera, deixa aquele like, eu nem tô pedindo um like muito nos vídeos, porque eu tenho observado que muitas pessoas estão assistindo, mas chega no final e esquece de dar o like, né? Ou pode ser que também não gostou do vídeo, né? Mas se não gostou, dá o dislike então, né? E é isso aí, galera. Se gostou, deixa aquele like. Que o like ajuda bastante o canal a crescer cada vez mais junto com vocês. Se for novo aí no canal, se vai passando aí por acaso, inscreva-se. Sejam todos bem-vindos. Galera, quando eu tô sozinho, passa gente, eu fico acanhado, viu? Não é fácil você gravar na loja e passar gente não, beleza? E gravar assim, sem corte, falando, olha aí, 17 minutos falando, galera. Falando com vocês aí do outro lado da telinha, sem corte algum, tá bom? Porque aqui eu não fico fazendo novelinha, não. Eu quero compartilhar com vocês aqui e vambora. Vamos colocar a mão aqui dentro e compartilhar com vocês. Olha a moto, ó, o Edu, se ele ver essa moto aqui, ele vai apaixonar com essa moto, viu? Tá até legal essa moto, né? Tá legal. Pegar uma caminhonete aí em escala 1.43 e colocar essa moto em cima vai ficar legal, não vai não? Fica legal. Acho que fica. Não faz isso. É isso aí, galera. Ui!